Aeroporto Internacional, por favor. Nadine. Não, Barra. Vamos primeiro na Barra, por favor. Meditação é tudo na vida de uma pessoa. Tudo. No que você medita, tudo em você se pacifica. Pensa no efeito que isso tem sobre a pele de uma pessoa. Pensa. Sobre a pele e todo o resto, não é? Melissa, Melissa, me conta da reação do indiano. Ai, que sucesso, hein? Você contou pra ele da história do colar? Como é que ele foi parar nas tuas mãos? Sim, da moça que desmanchou o noivado? É. Contei, claro que eu contei. E aí? Aí que fica todo mundo pasmo, né, Chiara? Como é que alguém pode acreditar que uma moça vai se separar de uma preciosidade como aquela? É. Eu acho que ele também não acreditou muito, não. É. Alô? Quê? Você acredita que o Raj já sabe? Sabe o quê? Que você vendeu o colar. Sabe? Não só sabe como viu o colar no pescoço da Melissa Cadore. Ei, Duda, você tá aí? Tô. Eu achei que você ia gostar de saber que também pode devolver o tapa. Pelo menos isso, né? Agora ele já sabe o que significa pra mim tanto quanto eu signifiquei pra ele. Pelo menos isso. Já? Já. A babá acabou de chegar aqui e eu já tô indo. Tá bom. Daqui a pouco eu tô aí. Beijo. Duda? Para quem bem viveu o amor. As vidas que abrem, carinho guardado no cofre de um coração que voou. É um afeto deixado nas veias de um coração. Achei que você fosse gostar de ter de volta. Que ficou. É a certeza da eterna presença da vida que foi na vida que vai. É saudade da boa. Feliz cantar.